agora, não lembro. Outra. Essa aqui é nova, será?
que foi? Ai, acho que eu quebrei o pé. Bateu na pedra? Escolher tu não casa. Ha ha!
cepo agora. Eu falei a primeira coisa, ele vai reclamar da minha suspensão pra caralho, velho. É dura a suspensão, cara. Essa aí tá no sofazão, hein? Ah, meu Deus, tô no sofá, cinco lugares aqui.
estragar essa minha moto. Peraí. Ela encaixou ali, ó. Ela encaixou ali. Cara, eu botei esse guia de corrente aí, isso aí não tá acontecendo e tá acontecendo. É o cara. É de baixo? É. Embaixo? Dá ré na moto. Dá uma rézinha não. Eu vou ter que dar mais um pouco. Eu vou botar outro guia de corrente. Vou botar um de metal. Ela zera a primeira trilha. Ela caiu a corrente, arregaçou os raios e tudo. Falando pra ti que aí toca, né? Não sei, cara. Diga uma coisa pra ti.
vidrozinho saltando ali? Não, não, vamos. Porra, para virar a curva, é um pau. Deu problema na Kombi. Pensa na nata. Eu vou puxar. Aí que tá o sacanagem. Vou pegar uma madeira e calçar ela por baixo. Aí tu não vai levantar sozinho.
Vai lá. Pô, minha luz é muito boa. Toma. Tá que ela tá indo. Faz um. Joga ela pra lá. Isso aí, deixa ela deitar. Por causa, deixa ela deitar. Isso. Agora, tenta empurrar. Liga ela e tenta empurrar. Eu não tenho vontade de ter uma DR-400. Uma tornada. Ah, tá com uma tornada aí, né? Um pouquinho menos. Vai, liga ela e bota pra lá. Assim, ela vem calcando na parede, vai ligando ela, vai empurrando. Vai ter que tirar a traseira daqui. Não, aí ela tá... Não. Tô muito cansado. Caralho, que louco isso aqui, cara. Cimentou a moto? Cimentou. É, vou dar um arrinho. Puxa a traseira, puxa a traseira. Não faz força na defesa. Aí, ó, boa. Que eu queria fazer. Agora é só para arrastar a traseira. Agora eu tô preso. Não sai? Não sai, pô. Me derrubaram aqui, ó. Como, Neto? É culpa do Bolsonaro. Já dá pra ver, né? Que ele é petista pela moto dele, né? Ó. Ai, tô sem força. Eu trabalho para tirar. Thank you.
certo?
Vai, filhão!
Pode subir? Oi?